Señor Dios nuestro, de recibir la gloria, el honor y el poder, porque tú has creado el universo, porque por tu voluntad lo que no existía fue creado. Vinte e um de novembro de 2024, quinta-feira da 33ª semana do tempo comum. Digno é o Cordeiro. Do livro de Apocalipse, capítulo 5, versículos de 1 a 10. Eu, João, vi um livro na mão direita daquele que estava sentado no trono. Era um rolo escrito por dentro e por fora, e estava lacrado com 7 selos. Vi então um anjo vigoroso que clamava em alta voz: Quem é digno de abrir o livro e desatar os seus selos? Mas ninguém, nem no céu, nem na terra, nem debaixo da terra, podia abrir o livro ou examiná-lo. Eu chorava muito, porque ninguém fora achado digno de abrir o livro e examiná-lo. Então, um dos anciãos me falou: Não chores. O leão da tribo de Judá, o descendente de Davi, venceu para abrir o livro e os seus 7 selos. Eu vi no meio do trono, dos 4 animais e no meio dos anciãos, um cordeiro de pé, como que imolado. Tinha ele 7 chifres e 7 olhos, que são os 7 Espíritos de Deus enviados por toda a terra. Veio e recebeu o livro da mão direita do que se assentava no trono. Quando recebeu o livro, os 4 animais e os 24 anciãos prostraram-se diante do Cordeiro, tendo cada um uma cítara e taças de ouro cheias de perfume, que são as orações dos santos. Cantavam um cântico novo, dizendo: Tu és digno de receber o livro e de abrir-lhe os selos, porque foste imolado e resgataste para Deus, ao preço de teu sangue, homens de toda tribo, língua, povo e raça, e deles fizeste para nosso Deus um reino de sacerdotes que reinam sobre a terra. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de harpa dei. Unidos ao apóstolo João, não podemos nos cansar de agradecer a Deus por nos ter dado seu Filho como o Cordeiro Expiatório. Quem mais do que ele poderia ser digno de conhecer os mistérios da salvação e o curso da história da salvação? O livro permanece fechado porque ninguém pode compreendê-lo por si só. Não há entendimento humano que pudesse interpretá-lo e transcender o seu verdadeiro significado. Somente o próprio Deus, através de seu Espírito, pode nos fazer entender. É por isso que os selos permanecem fechados até que seja o próprio Senhor quem os abra, de modo que, à sua luz, possamos entender o que ele quer nos dizer. O como e o quando estão em suas mãos. Devemos ler e ouvir atentamente o livro do Apocalipse, porque há muitas passagens e declarações cujo sentido já podemos entender à luz da fé. Outras partes se esclarecerão para nós no momento em que forem cumpridas, ou quando percebermos que já foram realizadas. Hoje somos convidados a unir nossa voz ao louvor do Cordeiro de Deus
em quem tudo foi colocado nas melhores e mais dignas mãos, um Deus que nos ama e que dá sua vida pela nossa salvação, um Deus que está pronto para oferecer sua misericórdia até mesmo ao maior pecador e levá-lo à conversão, um Deus que assume sobre seus próprios ombros o peso de nossas faltas, restituindo aos homens toda a sua dignidade, fazendo deles um povo de reis e sacerdotes. Um Deus que, como um cordeiro manso, se cala diante de seus algozes e reza por eles. Neste Deus, sim, podemos confiar. O Cordeiro é o Deus justo e amantíssimo, e sabemos que ele fará tudo bem. O louvor ao Cordeiro, tal como ressoa no texto de hoje, nos ajuda a dar um sentido mais profundo a todos os sucessos da vida e a todas as dificuldades das quais não somos isentos durante nossa existência terrena. O Apocalipse não esconde que vivemos em um mundo frequentemente afastado de Deus, um mundo no qual os demônios também causam estragos, um mundo no qual existiram, existem e continuarão a existir situações terríveis até o final dos tempos. Não obstante, e com justa razão, o Apocalipse é considerado como sendo um livro consolador, porque repetidamente nos leva a levantar nosso olhar para Deus, para que não nos afoguemos nas tribulações ou percamos a esperança. A tristeza de São João, ao ver que não havia ninguém que pudesse abrir o livro, é finalmente consolada. Existe alguém que é digno de abri-lo e desatar seus sete selos. Da mesma forma, nosso consolo é que é o Senhor quem conhece todos os eventos e circunstâncias da vida e até mesmo da morte. É por isso que é tão importante unir a nossa voz ao seu louvor. A história humana não é apenas um percurso aleatório de realidades frequentemente terríveis. O Senhor interveio e nos deu vida nova graças à sua morte e ressurreição. Onde está, ó morte, a tua vitória? Onde está, ó morte, o teu aguilhão? São Paulo exclama alegremente diante da ressurreição do Senhor. Em vista disso, podemos viver com esperança e não perdê-la, mesmo diante dos acontecimentos mais dramáticos. O Senhor levará tudo a bom termo, e no final, enxugará toda a lágrima de nossos olhos. Devemos, portanto, elevar nosso olhar para o Senhor, colocando toda a nossa confiança nele. Este é o convite que nos é dirigido na leitura de hoje. Não são os poderes das trevas que triunfarão em sua obra de destruição, mesmo que às vezes pareça assim. Não. O Cordeiro de Deus é o vencedor, e a ele foi dado todo poder e glória. O triunfo do Cordeiro se manifestará através de dificuldades e lutas. A esta certeza, devemos nos agarrar na fé para que também possamos atravessar os tempos difíceis com um olhar fixo em Deus. O próprio Senhor nos diz: quando começarem a acontecer essas coisas, reanimai-vos e levantai as vossas cabeças, porque se aproxima a vossa libertação. Se mantivermos nosso olhar fixo no Cordeiro, ele sempre será nosso conforto. Hoje escutaremos o cântico ao Cordeiro em espanhol. Tu és digno de receber o livro e de abrir-lhe os selos, porque foste imolado e resgataste para Deus, ao preço de teu sangue, homens de toda tribo, língua, povo e raça, e deles fizeste para nosso Deus um reino de sacerdotes que reinam sobre a terra. Hoje ouvimos um cântico do Apocalipse: a nosso Deus a salvação,
a glória e o poder, porque os seus juízos são verdadeiros e justos. Eres digno de tomar el libro y abrir sus sellos, porque fuiste degollado, y por tu sangre compraste para Dios hombres de toda raza, lengua, pueblo y nación, y has hecho de ellos para nuestro Dios un reino de sacerdotes, y reinan sobre la tierra. Honor, poder y gloria al el Cordero degollado, de recibir el poder, la riqueza y la sabiduría, la fuerza y el honor, la gloria y la honra.